já são. Você acha que pode mudar isso? Você acha que às vezes a gente pensa que Jesus é o nosso patrão? O patrão pode fazer greve, né? Fazer operação branca. Mas aí, nessa crise não, né? Nunca se precisou tanto de patrão como. Verso 28. Ah, 27. Por que, pois, reclamas? Ó, Jacó. O profeta Jacó, povo de Israel, povo de Deus. Traduzindo aqui para o nosso. Povo de Deus. Você está entendendo quem é ele? Você está percebendo quem é o Deus que você adora? A quem você oferece louvor, sacrifício, holocausto? Você está entendendo quem é este ser absoluto, todo-poderoso? Aí ele pergunta no 27, por que você reclama? Eita, tudo bem do pé. Eita, meu Deus, acabou o mundo. Hã? Por que reclamas, ó Jacó? E por que te queixas, ó Israel? Essa palavra.